Muito bom ouvir as irmãs Galvão, não é mesmo? A gente adora essas duas. Vamos cantar mais? Os fãs estão pedindo. Vamos lá, agora bem todo mundo alegrinho aí, contentinho, cantando junto com a gente, tá bom? Vamos lá! Meus abraços, meu amor, o que é que eu faço nessa vida sem você? Quando vem o canto da cigarra, a saudade que se amarra, meu destino é sofrer. Thank you.